Muito boa tarde para você que acompanha a programação da TV Cidade de Presidente Dutra. A gente está aqui diretamente do centro da cidade para mostrar um pouco do cotidiano e também das filas que continuam aqui na Rua da Caixa Econômica, né? A maioria desse pessoal está relatando problemas e falhas do sistema do aplicativo Caixa Tem, utilizado pelo governo para disponibilizar os recursos do auxílio emergencial e também do FGTS. Como você pode observar nas imagens do Israel, tem muita gente aqui nas filas e a reclamação é exatamente a respeito desse aplicativo. Pessoal do banco, eles seguem orientando as pessoas e fazendo também a distribuição de senhas, né? Para que as pessoas possam ser atendidas já quando entrar lá na agência. A gente vai tentar aqui conversar com algumas pessoas, porque a maioria delas são de outras cidades da que vizinha Presidente Dutra, saber quais os motivos que trouxeram eles para cá e também tentar com alguém da Caixa Econômica dar alguma informação a respeito desse aplicativo e sobre o que vem acontecendo também. Vamos abordar o pessoal aqui. Vem aqui, Israel. Bom dia, senhora. Tudo bom? A senhora é de onde? Eu sou de São José, município de Fortuna. Qual é o nome da senhora? Lucimar Lima de Souza. Ô, Lucimar, a senhora está tendo problema com o aplicativo e aí teve que vir na agência ou não? O que, que a senhora veio aqui? É porque está constando que já sacaram o dinheiro das minhas duas parcelas, do meu benefício do... A senhora não conseguiu sacar nenhuma e consta que já sacaram duas? Ah, duas. Aí eu vim para mudar a senha aqui do meu cartão, porque foi nesse cartão que eu perdi a senha. Aí eu vim para colocar a senha e ver o que está acontecendo, quem foi o outro dono que tirou, porque... A informação que ela está passando para mim é a informação também que eu já tive a semana passada com outras pessoas que estavam aqui na Caixa. Eles vêm até a Caixa para receber o dinheiro, mas consta que alguém já recebeu e aí todos têm que procurar uma fila para relatar o seu problema para a Caixa Econômica. Eu conversei com um dos guardas que está fazendo a distribuição de senhas aqui. Ele informou que desde ontem a Caixa Econômica Federal liberou acesso ao sistema para que as pessoas possam cadastrar um e-mail e possam recuperar as suas senhas do aplicativo Caixa Tem. Essas são as informações aqui diretamente do Centro de Presidente Dutra. Claro, a gente segue aí direto dos estúdios do Balanço Geral.